feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Ai, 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 assim você mata uma vaca. Para a menina representando o seu clube, é um cantinho do clube presente nesse momento na Federação Paulista de Futebol. Histórias muito bonitas, estou encantado com todos vocês. Muito obrigado. Cine Escobar, representando aí o Palmeiras. Tinha bastante mulheres bonitas aí e ficar como Miss Simpatias já fico muito feliz. Esses dias eu falei com o Barcos, o recém-contratado do Palmeiras, e ele foi super simpático comigo. Não conheço os outros, mas assim, o pouco que eu conversei com ele, ele foi super simpático. Então o Barcos seria o Miss Simpatia. É, ou é o Pirata. I feel so close to you right now. Achei ótimo, tô muito feliz pela minha colocação, terceira colocada, eu tô muito, muito contente, você não sabe a alegria que eu tô. Tô muito bem, graças a Deus deu tudo certo, foi tudo como eu esperava. Eu achei que foi justo, tô muito feliz, eu não esperava ficar nem entre as quatro colocadas, imagina em segundo lugar. E, nossa, tô super feliz e emocionada de estar aqui. O Bragantino! Meu, uma sensação incrível, incrível. Tô muito feliz de ter ganhado, de estar representando o meu time. Agora bicampeonato. E ano que vem vamos com fé que vai ser tri. And there's no stopping us right now.